Boa noite, povo lindo. Eu tô chegando pra te fazer companhia, muito prazer. Sou a Samilia Patim de agora, ó. Agora é comigo, vamos juntos. Nessa noite gostosa de terça-feira, hoje dia 5 de julho, o ano é 2022. Não é isso, Roberval? Já mandando uma boa noite muito especial pra você que tá no entorno sul do Distrito Federal, o pessoal que tá também lá em Caldas Novas, pessoal de Porangatu curtindo a gente aí também, não perde um programa, todo mundo ligado aqui no programa Hora do Povo. Já começa o programa, ó. Aumenta isso aí, Gisele, ó. Ei, gente, ó, isso aí é pra quem tá precisando agora. O que vale mais? A saudade? O que vale mais pra você nessa vida? O trem tá difícil pra todo mundo, né? Gente, que legal. Então é nesse clima gostoso, animado, que a gente começa o nosso programa de hoje. É aqui comigo nossa equipe querida de sempre, nosso caro Roberval. Sacode a poeira, Roberval, que é com você, meu filho. Muito obrigada aí também pelo Chuchu, que tá sempre com a gente. E também a nossa produtora Gisele Siqueira. Gente, é uma satisfação imensa ter vocês por aqui. Sexta-feira, não esquece, toda sexta-feira a gente sorteia presentão, não é? E dessa vez não poderia ser diferente. Eu tenho pra você um kit maravilhoso, o oferecimento é da Oliveira Fashion. Um kit maravilhoso, suplemento alimentar, pra te deixar aí mais animado, te dar mais coragem, mais vivacidade no seu dia a dia. Estou falando do kit que contém Morobil e também a Bering Light, que é o suco universal. Tá afim? Então, tem que entrar na roleta. Como é que faz, Samili? Manda mensagem pra gente. Chuchu já tá sapecando. Pode colocar aí o telefone do Zap Zap na tela pro nosso telespectador já mandar mensagem, Chuchu. Tá? Você vai mandar e falar, ó, eu quero participar no sorteio. Samili, me põe no sorteio. Sim, senhor. Sim, senhora. Tá? Muito bom ter você por aqui. Muito obrigada pelo carinho e vamos que vamos, porque hoje, terça-feira, promete, tem boletim de ocorrência, tem as principais informações desta terça-feira e tem você aqui comigo. Eu quero ver você participando comigo, claro. Vambora então, gente. Olha só, presta bem atenção, porque pessoas, né, que possuem aqueles transtornos de desenvolvimento global, elas têm o direito de ser atendidas pelos planos de saúde garantido, tá? Isso agora é lei, está na lei, né? E quem promoveu essa lei foi a Agência Nacional de Saúde Suplementar e já começou a valer a partir deste mês de julho. Acompanhe a reportagem.